Essa é a segunda vez que a nossa equipe vem ao setor Sítios de Recreio IP, um bairro que tem mais de 100 moradores, mais de 100 famílias e muitas empresas que ocupam essa região aqui. O bairro, essa região existe há muitos anos, só que as famílias que vivem ou trabalham aqui sofrem demais. Para se ter uma ideia, muitas empresas funcionam aqui nessa região, que fica bem atrás da CEASA, a central de abastecimento, a poucos quilômetros aqui da BR-153. Aqui, os moradores sofrem com a falta de estrutura. A começar pela questão do asfalto. São um pouco mais de 7, 8 ruas que tem aqui, mas é assim, ó. Não tem asfalto, são muitas empresas, chácaras e residências aqui nessa região, e a gente pode observar, quando os carros passam, a poeira levanta aí. Infelizmente, é um problema sério. Ou seja, passaram uma máquina, agora o problema é a poeira. A poeira tá horrível aqui, tadinho. Ou seja, passa com o carro aqui, chega lá na ponta, todo sujo. Todo sujo. Quanto tempo? É uma lavada por dia. Ou seja, chegou aqui no bairro, tem que levar pro Lava Jato. Tem que levar pro Lava Jato. E nenhuma perspectiva de asfaltar essa região aqui. E aqui, olha aqui, ó, o Marco Antônio vai mostrar pra gente a terra solta. Isso aqui é um problema, né, para quem vive aqui na região. No ano passado, quando eu estive aqui nessa mesma região, estava um matagal, muitos buracos, estava praticamente intransitável. Esse ano eu volto aqui e parece que os problemas não foram resolvidos. A prefeitura passou uma máquina aqui. Só que o que poderia ser um benefício virou um transtorno ainda maior. Essa senhora que mora há 7 anos aqui na região, Elizabeth, 7 anos convivendo ou lama ou poeira? Lama e poeira, o ano todo desse jeito aí, sofrimento nosso, o senhor tá vendo. Da última vez que eu estive aqui, inclusive esse trecho aqui, Marco Antônio, ele estava tomado por erosões e muito mato. Ou seja, passaram a máquina, mas o problema continua. Continua, ficou pior ainda, senhor Reis, porque... Lendo os buracos, agora tampou os buracos, agora é a poeira. A poeira que tá acabando com nós aqui. O carro passa, a poeira levanta. Nossa, é poeira demais. O senhor tá vendo aí o sofrimento desse aí. E eu tenho uma filha que tem problema de asma. Nossa, o dia que passa meio 3, 4, 5 carros por hora, não tem quem aguenta ficar aqui não. E o movimento aqui é grande, isso por causa das empresas, né? Tem muitas empresas de frutas, que trabalham com frutas aqui da CEASA, que tem depósito aqui na região. Tem muitas famílias que moram aqui, porque tem muitas chácaras também. É um bairro antigo, mas os problemas também são antigos. Os problemas estão mais antigos do que os problemas mesmo, porque o carro é tão grande do CEASA que eles passam aqui virando aqui. E quem mais sofre é eu que moro aqui na esquina, o que o senhor está vendo aí, ó. Agora, não é só a poeira nessa época do ano ou a lama quando chove que tira a atenção ou pelo menos o sono dos moradores, não. Isso porque os moradores daqui... Não tem escola perto? Não tem escola perto. A escola lá no recanto das Minas Gerais, é longe. Posto de saúde, quem quiser ser atendido aqui pelo médico, tem que ir lá para o Amendoeiras, lá na região leste de Goiânia. É lá para Amendoeira, e às vezes você vai e não acha vaga ainda, seu Luares. O trem está difícil, eu tenho que ir na terça-feira, marcar para daqui um mês, daqui 15 dias. Ou seja, tão pertinho aqui do centro de Goiânia, mas abandonado. Abandonado, tudo aqui é abandonado para nós. Os moradores que trabalham, que estudam e que precisam chegar em casa à noite sofrem muito para passar por trechos como esse aqui, ó, onde acontecem muitos assaltos aqui na região. E nós vamos andar um pouco mais aqui no bairro para conversar com outros moradores que vêm cobrando aí providências e serviços por parte da prefeitura. Vamos lá então. E para chegar até a outra região do bairro, onde outros moradores estão nos esperando, vamos entrar no nosso carro de reportagem e o Marco Antônio vai mostrar, nós vamos passar numa velocidade normal para mostrar o poeirão que levanta aqui quando os veículos passam. Vamos lá. Então ali já estão as pessoas que estão nos aguardando. Vamos até lá para a gente conversar com os moradores aqui dessa região. Bom, e aqui na região, a situação realmente é preocupante. O Ednilson, né, que é presidente aqui da Associação de Moradores, está aqui com um monte de papel, inclusive, olha aqui, ó, autorizo, né, do prefeito, o primeiro autorizo para pavimentar aqui foi de quando? 2008, foi 17 de abril
17 de maio de 2008, foi o primeiro autorizo onde solicitou asfaltamento. Foi feito. Inclusive tem aqui o orçamento, né? Quer dizer, a estimativa de custo. Estimativa de custo, projeto, tudo levantado, tudo orçado. E estava fazendo outros levantamentos e falaram, ó, o próximo bairro a ser asfaltado vai ser os seus. Prontinho o projeto. E foi protelando, não foi feito o asfaltamento. Só lembrando o seguinte, são apenas 7 ruas aqui no bairro que não tem, né, não tem asfalto, como a gente pode ver. Como a gente já mostrou também no início da reportagem, a poeira quando os veículos passam e levantam a poeira nessa época do ano. Quando chove, isso aqui vira um lamaçal. Lamaçal e buraco. Buraco. Aqui é onde a água passa, há buraco, porque a parte de cima, a parte da parte pluvial aqui, desce todos por essas ruas. Tem rua a água desce? Isso, desce aqui e vai fazendo buraco para todo lado. Aqui para baixo aqui, só é trafegável quando chega nessa época que eles tampam os buracos, fica intrafegável. Há quanto tempo esse bairro existe? Ele tem quase 40 anos, o loteamento é de 1974. Quase 40 anos e até hoje não tem nenhuma rua asfaltada. Nenhuma rua asfaltada, não tem linha de ônibus, tem linha de ônibus aprovada, porém não tem caixa viária. A CMTC já disse, não tem caixa para passar o ônibus aqui. Ou seja, se não abrir a via, não tem como o ônibus passar. Não tem como o ônibus passar, não tem como o ônibus passar, impossível. E a meninada que mora aqui, estuda, como é que faz? Eles saem a pé, passando por essa poeira, época de chuva, por lama, para pegar o ônibus não entra, o ônibus da prefeitura, aqueles ônibus escolar, só pega lá na entrada do bairro, ele sai. Então, os moradores têm que andar vários quilômetros até a entrada do setor para pegar o ônibus. Debaixo de sol ou chuva? Debaixo de sol e chuva. E nessa época de poeira, quando eles estão trafegando indo para a escola, tem que conviver com a poeira, porque os carros estão passando, mesmo passando devagar, as crianças saem com os pés sujos, vai sujo para a escola. Porque... Quantas famílias vivem aqui na região? Em torno de 120 famílias. Bom, o Gregório, ele mora aqui no setor há 20 anos. Ele estava falando pra gente sobre o problema de saúde. Isso porque quando o morador aqui do bairro adoece, tem que buscar o posto de saúde ou Amendoeiras ou Guanabara. Positivo. Aquela pessoa que não tem um veículo próprio, não tem como deslocar-se com ônibus porque não tem linha de ônibus no bairro. O ônibus não entra aqui? Não entra aqui. Então um vizinho que tem que prestar o socorro ao outro. Eu mesmo já levei filhos de vizinhos passando mal porque não tinha um transporte público para eles fazerem uso. Então, ou seja, o ônibus não entra aqui no setor, posto de saúde muito longe e quando está chovendo é lama para todo lado. Com certeza, aqui não temos posto de saúde, não temos escola, não temos asfalto, nós não temos nenhuma infraestrutura. Porém, o IPTU nosso é elevadíssimo. Quanto é que você paga em média? R$ 1.800 por ano de IPTU do meu imóvel. Agora, essa reclamação do Gregório aqui, ela aumenta a preocupação junto com os outros moradores. Dinil, chega aqui. Isso porque eles foram verificar e não há o nome do bairro na relação dos bairros que serão pavimentados esse ano. É, exatamente. Nós estivemos checando, porque dizem que são mais de 30 bairros que serão asfaltados. E verificando, o nosso bairro não está incluído nessa relação. Ou seja, a preocupação aumentou ainda mais. Aumentou ainda mais, porque se não for quando estão asfaltando 30 bairros, quando será? Ou seja, muito mais preocupante, porque se temos o autorizo, o empenho para fazer o asfalto, temos o projeto, e numa relação de 30 bairros, o nosso bairro não consta, significa que realmente não há a intenção de fazer esse asfalto. Tem que asfaltar isso aqui. Exatamente, precisamos do asfalto, porque tem as crianças que vão para a escola. Nós, adultos, como a moda, a gente que queria estudar, não tem lógico. Porque não tem escola aqui perto, tem nada. Até as crianças mereciam ter uma creche aqui. Não tem? Não tem. Nada disso. De tanto tempo, né? Vem labutando, pelejando para poder batalhar, para fazer isso, não temos. E olha que a gente está bem pertinho do centro de Goiânia, exatamente. Está a poucos quilômetros aqui da BR-153. Exatamente, porque ali asfaltou o setor aqui, que isso aqui já está projetado há muitos anos e até hoje nada. E não é de hoje que os moradores aqui sofrem com a falta de asfalto, a dificuldade de acesso aqui no setor. A Luzia estava me contando que ela mora há 14 anos aqui no bairro e essa menina que hoje tem 10 anos, ela nasceu em casa porque não tinha como ambulância entrar aqui no bairro na época. O SAMU não passava aqui por causa de tanto buraco. Aí você acabou dando a luz em casa? Acabei dando a luz em casa. Aí a vizinha veio e fez meu parto, né? E a gente acabou indo para o hospital, né? Então depois que nasceu, que foi para o hospital? Foi para o hospital. Então, na verdade, é o seguinte, isso que está aqui hoje está até bom em relação ao que era na época. Tá, porque na época que eu ganhei ela, o carro não vinha. Não entrava nem carro aqui? Nem carro. Agora, quando está chovendo, chega bem perto disso que você viveu há 10 anos? Chega, porque as crianças não vão para a escola. Por quê? Por causa da lama. Bom, em média, você tem que andar quantos quilômetros da sua casa até o ponto onde seus filhos pegam o transporte escolar? 2 quilômetros.
Se tiver chovendo na lama... Não vai, não vai. Bom, então essa reivindicação da Luzia e dos demais moradores aqui é o seguinte, primeiro a pavimentação, né? Eles sonham com o asfalto, né? E que o poder público dê uma olhada, tá olhando sempre iluminação pública, roçagem, e não adianta só passar uma máquina aqui para tentar tapar buraco, porque só vai levantar a poeira. Então os moradores convivem com buraco, com erosões, com lama na época da chuva, né? E o poeirão nessa época do ano. Então o que eles querem é uma solução e eles querem saber, afinal, quando é que o bairro vai receber o tão sonhado asfalto que eles vêm esperando aí há mais de 40 anos, que é o tempo de existência aqui do bairro.